Tem uma magia que é muito legal e a gente se preocupa muito com cada detalhe do show. O figurino, o repertório, a iluminação e tudo isso é feito com muito carinho e muita dedicação. O som que a Nega Fulô faz é fiel às versões originais e acrescentamos a isso nossa identidade musical. Todos os integrantes da banda são músicos criativos e experientes. Isso faz com que a gente produza um som de qualidade. Quando a gente toca, ninguém fica parado. Todo mundo entra no clima, porque é uma verdadeira festa disco, com muita empolgação e muito brilho. O objetivo da banda é levar ao público os grandes sucessos dos anos 70, as músicas que marcaram a chamada Era do Brilho. A gente toca as músicas do Bee Gees, ABBA, James Brown, Kool & The Gang e por aí vai. A Zoee espera você!